Boa noite. Ela tem passagens pelo piano, pelo teatro, mas se formou em medicina. E como médica, é reconhecida, aplaudida, premiada, uma autoridade na área que abraçou. É com ela, com Temis Reverbel da Silveira, que vamos conjugar verbos na primeira pessoa. A Temis nasceu em São Gabriel. Ela fez medicina na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, residência médica e mestrado em gastroenterologia, doutorado sanduíche, URCS e King's College Hospital em Londres, na Inglaterra, em genética. Ela é professora dos programas de pós-graduação em saúde da criança e do adolescente e de ciências em gastroenterologia da Faculdade de Medicina da URCS. Ela fez estágios de aperfeiçoamento em hepatologia no exterior, em 2 momentos na França, em 3 momentos no Canadá. Ela coordenou o grupo de pesquisas e de pós-graduação do Hospital de Clínicas de Porto Alegre durante 8 anos e também a implantação do centro de pesquisas do mesmo hospital. Durante 20 anos antes disso tudo, ela lecionou na Fundação Faculdade Federal de Ciências Médicas de Porto Alegre. Ela criou em 94 e coordenou até 2008 o primeiro centro de transplante hepático especializado para crianças aqui no sul do país. Ela é líder do grupo de pesquisa em hepatologia e gastroenterologia da URGS. Bom, em 2009, ela iniciou atividade docente no curso de medicina da UBRA, Universidade Luterana do Brasil. Deixou disso tudo porque atualmente ela está como diretora do Hospital da Criança Santo Antônio de Porto Alegre. Doutora, a primeira coisa, parabéns. Eu nem sei se é parabéns, porque o ônus é tão grande. O que, que eu digo para ti? Não, o prazer é muito maior que o ônus. Eu vou te contar. Primeiro, eu estou honrada de ter sido convidada para vir ao teu programa. E estou impressionada, tu sabe, toda a minha vida. Quase pelo toda. Menos, quase. Né? É impressionante. Fizeste um levantamento aí quase perfeito. Por que quase perfeito? Porque eu não deixei várias coisas para me tornar agora diretora do Hospital Santo Antônio. No sentido de que eu continuo com atividade na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, que eu continuo como professora de pós-graduação nesses 2 programas, que eu adoro, que é o de pediatria e o de gastroenterologia. Tenho, e isso é uma parte que essa tu não sabe, eu vou te contar. Eu tenho um laboratório de pesquisa no Hospital de Clínicas, onde eu faço medicina experimental. Porque eu acredito muito nessa coisa nova, que é a medicina translacional. Que é traduza. Medicina translacional, ou mais abrangentemente e mais adequadamente, ciência translacional, é aquela ciência, no âmbito das ciências da vida, é aquela medicina que transfere os resultados obtidos no laboratório para a prática clínica, a prática objetiva dos conhecimentos adquiridos em animais de laboratório. Translacional no sentido de que é passada a bancada do laboratório ou da bancada da cirurgia experimental para a aplicação prática ao paciente. Então, eu trabalho nesse laboratório, tem um grupo muito bom que trabalha comigo e nós trabalhamos rato, camundongo e peixe. Que a minha última paixão em matéria de pesquisa é peixe. Então, translacional é isso. E há um movimento, e isso é internacional, de valorizar. O peixe, o ser humano tem... Tudo a ver. Tudo a ver mesmo, porque nós viemos da água. Sim, qual é o tamanho do peixe? Ah, bom, esse que eu trabalho é aquele que a gente dava para os filhos da gente quando pequenininho. Peixe zebra. Lembra aqueles pequenininhos de aquário, assim, listadinho, assim, preto e branco? Por isso chamado peixe zebra. Pois o zebrafish é um troço fantástico. É um peixinho pequenininho que tem uma homologia, quer dizer, uma semelhança em muitos aspectos imunológicos e de reação a várias drogas com os humanos. Mais de 80% de homologia. E eles têm milhões de vantagens para que a gente trabalhe com eles. São pequenos, são de mais fácil manuseio. E, do ponto de vista assim, despesa com a pesquisa, eles são econômicos. Eles têm uma vida, uma média de vida em torno de 2 anos e eles amadurecem muito rapidamente. E para ter uma ideia, a peixinha fêmea, ela bota 200 a 300 ovos cada 2, 3 dias.
Então, é uma maravilha e tu podes trabalhar com espaços pequenos. Então, aquários pequenos. Então, eu tenho trabalhado muito com isso e isto me proporcionou uma coisa muito interessante, que é uma associação de trabalho com a bioquímica da URGS, que é um grupo extremamente diferenciado, que eu me orgulho de ter sido aceita como colaboradora. E lá nós temos uma aparelhagem que se chama Zibtec, que são dezenas de aquários acoplados, e se faz pesquisa, eles de altíssimo nível, e eu estou junto nisso. Eles trabalham cérebro, memória, relação de álcool com cérebro, e eu trabalho essas coisas com fígado. Então a gente brinca que cortamos peixe pela metade, eles ficam a cabeça, eu fico com o fígado. É muito interessante. Bom, tudo isso para te dizer que eu não deixei essas coisas todas para dirigir o Hospital Santo Antônio. Tu foste deixada pela URGS, mas então qual é a parte que ficou? Foi. Eu fui deixada, eu te diria não pela URGS, mas... Pelo sistema. Pelo sistema, que é uma pena, porque aos 70 anos eles decidem que a gente terminou, não raciocina mais. Então não é compulsória, é expulsória. Então eu fui expulsa de algumas coisas pela idade. Eu tenho hoje 75 anos, sou mais velha do que tu. Acabei de saber. 75 e pouca coisa, porém. Não, 2, 3 anos para mulher é muita coisa. Mas, então é isso aí. Eu tenho 75 anos e gosto de te dizer, olha, um enorme prazer de ter sido convidada para esse cargo, que é da mais alta responsabilidade, nesta idade. Então, para mim, isso foi muito significativo. Primeiro porque eu nasci para a medicina lá, na Santa Casa. Então, agora voltar, assim, back to the future, sabe? Então, voltar agora, eu considero, assim, um privilégio, acho que é uma maneira muito, muito desafiadora e não, 75 anos não dói. Não, eu acho que rejuvenesce. Não, rejuvenesce. O trabalho novo rejuvenesce. Agora, uma coisa interessante, e está deixando curiosa, tu não estás diretora apenas da parte médica, tu estás diretora do hospital. Quer dizer, tem toda aquela burocracia, aquela parte administrativa. Bom, qual é a tua experiência nisso? Vou te dizer, para isso eu conto com uma estrutura que é invejável. Eu estou muito orgulhosa, sabe? Eu comecei há pouco, dia 1º de abril. O pessoal brincou, Temes, 1º de abril não é um bom dia. Bom, foi excelente. Então eu estou ainda recente lá. Mas já dá para constatar coisas muito interessantes. Disponho pela estrutura da instituição do que há de melhor. Então, tu vê, é um privilégio, realmente é um privilégio trabalhar num lugar que tem, é o único do Brasil, hein? Ouve só, é o único do Brasil que tem uma acreditação internacional, porque a Organização Mundial de Saúde estimulou essa avaliação que é da JCI, é Joint International Commission. Então, assim, é uma acreditação extraordinariamente severa, complexa, mais de 1.000 pontos tem que ser abordados com profundidade e, como eu estou te dizendo, é o único do Brasil. Então, tu imagina que um lugar desses tem uma estrutura que deixa a gente quase tranquilo. Quase. Mas quase. Tu tens todo o problema, quase, de repente, da falta de vagas, da falta de leitos. Né? Agora, essa época que a procura é muito grande, como é que tu está lidando? Eu estava desejando isso, que tu não me perguntasse sobre as emergências, porque realmente... Mas não vai escapar. Vou escapar, já senti. É que realmente a emergência é uma das portas de entrada em qualquer hospital, e tu, como és uma mulher atualizada, tu sabe que hoje em dia emergência em todo o Brasil e em vários outros lugares do mundo é uma coisa muito complicada. O número de colegas, médicos, pediatras, que atendem emergência é um número muito limitado aqui no Rio Grande do Sul. E, com grande frequência, os outros lugares fecham as emergências, até por falta de atendimento noturno, fim de semana. Para ter uma ideia, outro fim de semana, nós éramos o único hospital que estava aberto. Então, Moinhos de Vento tinha fechado a emergência, a PUC, Mãe de Deus, HPV e assim por diante. Então, há um acúmulo de trabalho, um acúmulo de pacientes que a gente tenta
responder à comunidade. Nós trabalhamos olhando para a comunidade. E a humanização do atendimento, né? Então, é um desafio enorme, mas eu acho que nós estamos vencendo. Como é que tu está dividindo o teu dia, né, a tua vida? Porque tu estás ainda lá na URGS, ou seja, tu foste, como tu disseste, expulsa pela idade, mas tu continuas trabalhando lá na URGS. Tu continuas com pós-graduação, agora mesmo, com laboratório. Isso aí. Agora, a quinta de manhã eu dou aula na pós-graduação de pediatria de fígado, na disciplina chama-se hepatologia pediátrica, de manhã. Então, quinta-feira de manhã, nesse semestre, eu ainda estou no Hospital de Clínica. Mas, em geral, eu acordo muito cedo, sou de fora de São Gabriel, uns passarinhos. Acordo cedo, vou para o hospital, para o Santo Antônio, fico lá todo dia. No fim da tarde, finzinho da tarde, duas vezes por semana eu vou para o meu consultório privado e nas outras eu dou um jeito de ver os meus bichinhos. No consultório privado, tu não atendes criança só, né? Tu atendes adulto também. Sim, eu não sou pediatra. E isso até é um aspecto que eu acho que é irônico. Eu estava conversando outro dia com uma colega muito querida, que é Clotilde Garcia. Clotilde é fantástica, ela é nefrologista pediátrica e ela trabalha no Santo Antônio. Só para te dar uma ideia, há algum tempo, alguns dois ou três meses atrás, no espaço de um fim de semana, fizeram 8 transplantes de rim. E ela é a chefe da parte clínica e o Vitola da parte cirúrgica. Bom, a Clotilde, ela também não é pediatra, ela é nefro. Ela é nefro, trabalha com nefropediatria. Eu sou gastro, trabalho com gastropediatria. Mas a minha formação realmente é de gastroenterologista e hepatologista. Então eu atendo adultos e cada vez mais atendo velhos. Até porque a população está envelhecendo. É muito interessante, sabe? Tem coisas muito semelhantes, às vezes, em atender uma pessoa assim, como eu tenho vários pacientes de 85, 90 anos e crianças. Então, todos vão acompanhados a alguém, são levados. E eles frequentemente têm problemas digestivos do tipo assim, prisão de ventre, constipação. Os acompanhantes falam, Inho, tem que dar uma sopinha, tem que dar uma comidinha. Tem uma certa infantilização. E eu gosto de velho. Quer dizer, eu gosto de gente. Tá? E acho que grande parte das consultas que as pessoas de mais idade fazem no consultório de clínico, não de psicólogo, de psicanalista, é solidão. Então, eles precisam ser ouvidos. Então, eu me dou muito bem com meus velhos, adoro meus velhos, mas não deixo as minhas crianças. Eu sei que tu tens conseguido resultados fantásticos no tratamento de hepatite C. O vírus da hepatite C entra na corrente sanguínea e atinge o fígado. O vírus se multiplica na célula chamada hepatócito. Todo este processo causa uma inflamação hepática, que em 80% dos casos se torna crônica, podendo evoluir para a cirrose.